Ele se chama Kleber, mas atende sob o pseudônimo de Criolo. Mandei falar. Tudo que eu, a rádio AM pegava. Subindo os dois tiozinho, o bagulho é louco. Porque a música brasileira é uma das mais ricas do planeta. Na quina do campinho. Criolo aqui no Entre Sem Bater. Entre Sem Bater. Terças, 9 da noite.